Quando batem as 6. No interior da cidade, o céu muda de semblante e chama para a eternidade. É tempo de Ave-Maria, de silêncio e de verdade. A cruz corta o fim do dia, no desenho do céu fechado. A pressa fica para trás, o tempo anda mais calado. Quem crê baixa a cabeça e entrega o que foi pensado, e entrega o que foi pesado. Às 6, a fé não faz barulho, aprende apenas a esperar. É reza dita em pensamento, é Deus ouvindo sem falar.